Como é que se mudou de personagem? Um cara aqui! Nós temos um acidente aqui! O pobre! A gente vai dar um jeito nele! Morri, cara! O cara do nosso lado aí, pô! Ah, tem um player lá embaixo! Tem um player lá embaixo! Não é não, pô! Ah, o cara parece um prego! Luz de serração!